você já levantou. Bom dia, galera. Vamos lá, tudo beleza? Vamos nós. É quarta-feira. Quarta-feira especial, dia 19 de maio de 1900 e 2021. É um dia muito especial hoje, porque hoje é dia de quarta-feira. Quarta-feira deveria, eu tenho defendido essa tese, volto a defender essa tese novamente, espero que tenha eco junto à comunidade, a toda a comunidade científica e a comunidade não científica também. É, quarta-feira devia ser sábado, a gente devia trabalhar segunda, terça e ter um sábado na quarta-feira, depois quinta, sexta e sábado, não é não? Aí depois domingo de novo. Aí quarta-feira, domingo é domingo. Aí quarta-feira seria um sábado, né? Ou então inverter as coisas, tipo... Não inverter não, deixa assim. Aí você trabalhava 2 dias, né? Dava aquela ralada em 2 dias, cheio de gás. Quarta-feira tinha meio expediente, sabe? Tipo sábado. Aí quinta-feira e sexta-feira vai no gás de novo. Aí trabalhava sábado de boas. Domingo dava aquela folgada, né? Aí ficava legal, não ficava? Quem ficava um meio feriado no meio da semana, né? No meio dia no meio da semana, meio expediente. E um domingo no meio do sábado e da segunda-feira. Um domingo que você dá uma descansada legal realmente, né? É. Aí a quarta-feira seria eleita a quarta do latão, que essa é uma maravilha. Toda quarta-feira. Hoje é dia dos acadêmicos do direito, os advogados, e também dia do defensor público. Deixa eu ver aqui, tem algum aniversariante famoso, realmente famoso? Acontecimento marcante, realmente marcante? Ah, não, o acontecimento marcante é marcante. O dia que o Albert Einstein publica sua tese sobre a teoria da relatividade em 1905. A teoria da relatividade de Einstein é de que tudo é relativo a partir do ponto de vista de quem observa. Aí virou um quiprocó no mundo inteiro, e ele olhava pro povo e falava, gente, que é isso? Que confusão é essa? O que vocês estão fazendo? É um troço tão simples, né? Depois ele veio com ela revisada e tal, mas a primeira assim, é uma visão simples, a partir do ponto de vista de quem ela tá observando, tudo é relativo. Para. Nossa, que coisa maravilhosa! Ele foi para os Estados Unidos, foi para não sei aonde, todo mundo vinha, recebia ele. Tá. Aí teve um dia que ele falou assim: a maior parte dessas pessoas não sabe absolutamente nada do que eu estou falando. Nada. Fica aí fazendo esse monte de presepada e no final das contas não sabe nada. Também foi o dia de canonização pelo Papa João Paulo II. Em 2002, da Madre Paulina. Madre Paulina foi canonizada neste dia 19 de maio em 2002. Muito bem. Então, aí, datas marcantes de hoje. E é dia de São Ivo, de São Pedro Celestino e São Crispim de Viterbo. São Crispim. E aí, hoje também é o dia do Maia ficar quietinho e sumir, né? Mas hoje é dia dele sumir, porque o Fluminense perdeu de 2-1 no Maraca, para o Junior Barranquilla,
E Junior Barranquilla entra em campo como deve ser. Aí, Junior Barranquilla pela direita. O Valencia e o Cetré marcaram os dois gols do Junior Barranquilla. E o Fluminense, quem foi que marcou pro Abel Hernández? É, foi aqui que foi gol contra? O cara tem nome de... O Junior Barranquilla. De onde que é essa equipe? Eu não faço ideia de onde que seja esse povo. Com o Junior Barranquilla, não faço a menor ideia. Quem souber aí pode falar. Agora a chance do Fluminense é pegar o River Plate, que tá com os jogadores tudo com Covid, numa merda danada. E acertar o Covid do River Plate na semana que vem. Ou seja, hoje ou o Maia aparece para poder reclamar que foi roubado, que roubaram o Fluminense, toda vez que o Fluminense perde, ele foi roubado. Ele aparece para falar que o Fluminense foi roubado, ou ele não aparece. Não, ele não aparece, porque o Fluminense perdeu, Playboy. A Suzana Lopes de Araruama já mandou bom dia pra gente. Bom dia, Arley, bom dia, Pascoal, bom dia, Flanguinho. No Mercado Livre. O Eduardo de Bom Jardim também já acordou. A Silvana Santos também já acordou, já tá ligada. O Marcelo, o desgramado da 101 com aquela 1415 dele, aquela Mercedes, também conhecida como Muriçoca, também já tá de tocaia. O Éder Lopes também já tá de tocaia. E depois nós vamos resolver o que nós vamos fazer dessa quarta-feira, porque quarta-feira é um dia perdido, um dia, assim, sorvete na testa, não, fala a verdade. Segunda-feira é o dia do desânimo, é aquele dia que você tá revoltado com a vida, ah, meu Deus do céu, eu tenho que trabalhar e tal. Terça-feira já é um dia que você já tá mais conformado, né? Eu sou corno mesmo, não tem jeito. É conformado igual corno. Aí quarta-feira fica perdido naquele meio, fala assim, gente, nem é quinta-feira, porque quinta-feira já é véspera de sexta, né? E nem é sexta, que sexta é sexta. Então, aí a quarta-feira fica no meio de... É por isso que tem futebol na quarta-feira, pessoal. É televisão e tarará, arrumava de... Não, põe futebol na quarta-feira, porque não tem nada pra gente passar na quarta-feira na televisão. É verdade, lembra da Globo na quarta-feira? O que que a Globo passava na quarta-feira? Lá pros idos da época que você assistia televisão. Antes de acabar, antes desse falir, quebrar, acabar. Tinha nada. Aí quarta-feira botava, vamos botar um especial quarta-feira. Ah, foi um especial quarta-feira. Segunda-feira tinha tela quente, era, né, assistir um filmão e tal. Terça-feira tinha, não sei... Quinta-feira tinha um Globo Repórter, era quinta ou sexta-feira, não sei. Sexta. Era sexta, né? Um Globo Repórter, quinta-feira tinha Linha Direta. Eu fiz uma participação uma vez no Linha Direta. Menino, ator global, né? Quinta-feira tinha um... Aí quarta-feira, o que tem quarta-feira? Ah, põe futebol aí. Esses tarados com futebol. Com futebol você pode colocar qualquer dia, qualquer hora que os tarados de futebol tá assistindo futebol. Depois de 2 horas da manhã, de sexta pra sábado, o cara tá assistindo futebol. Ai, quarta-feira é um dia perdido demais da conta. É um dia perdido. Ó, Marcelo. Fala, meu amigo Páscoa, aqui é o desgramado da 101. Chegando em Macaé, hein? Você tá doido, viu? Já aí essa tá hora? Hoje, hein? Cedo, sim. Chuvinha caindo lá em Cachoeiro. Madrugada fresquinha pra andar. Uma chuvinha. Rapaz, a mulher mexeu numa praga no celular velho lá. Quando foi meia-noite, meio celular despertou. E quem disse que eu consegui dormir mais? Ainda teve jeito. Botar a muriçoca na pista. Tô chegando aqui em Macaé agora, graças a Deus.
Agora vou ali no aeroporto ali descarregar 3 pais. Depois vou tirar um cochilozinho, né? Porque ninguém é de ferro, você tá doido, viu? Então, amigo, ótima quarta-feira, um ótimo programa. Um abraço a toda a galera da Costa do Sol. Pra você, pro Ali, pro Frango Frito. Vamos junto, amarrado, como diz Marlene, Marlene, chubladinho. Vamos junto, amarrado. Uhul! Tchau, obrigado! Tchau, obrigado! Vamos lá, o... A Suzana tem um recado bom também. Bom dia, Pascoal. Bom dia. Frango Frito. Ah, eu fico na expectativa dessa gargalhadazinha do Ali. Eu me amarro. Mas não deixa ele falar, não, hein? É. A gargalhada do Ali. É, é gargalhada, não é não. Esse vai chegar o momento. Momento, foda-se. É. Ai, ai, 5 e 14. É, o Éder Lopes. Eu tô do Tucai. E foda-se. Ai, a Zé Maria. É, Pascoal, Barranquilha é da Colômbia, terra da Shakira e do pó também. Não, não podemos esconder esta realidade. E o Paulo Lúcio, antes de tocar uma música aqui para início de conversa, diga lá, Paulo Lúcio. Bom dia, Pascoal, bom dia, Frango. Bom dia. Bom dia, Arley. Bom dia. Bom dia, ouvintes. Bom dia, Antônio Mário. Bom dia. O Pascoal. Oi. O Fluminense perdeu ontem de 2-1. É. Quem fez o gol do Fluminense foi o Cone? Não tô sabendo, não. Não, foi eu. Fala aí, por favor. Quem fez o gol do Fluminense foi um cara do time do Barranquilla mesmo. Pelo nome, ele é de lá, que você quer ver? O gol foi feito pelo Abel Hernández. É, Abel Hernández fez o gol pro Fluminense. O Cone tava parado, O Cone não tava jogando. O Cone jogou ontem, deve ter jogado, né? A gente nunca sabe porque ele fica parado no campo, você tem que ver. O Cone, ou você assiste na televisão e vê o Cone jogando, ou você não sabe se ele jogou, porque ele fica parado lá no campo. A última vez a bola bateu nele, entrou no gol, e ainda teve gente reclamando, falando que foi ele que fez o gol. Falei, ô gente, me ajuda aí, velho. Foi não. É... Então aqui, deixa eu ver. 5:15. Ah, nós temos duas músicas ótimas aqui, ó. Men at Work, It's a Mistake e Pretenders, Don't Get Me Wrong. Todas as duas são legais, olha só, você quer ver? Deixa eu ligar aqui esse trenzinho pra vocês verem, ó. Men at Work, tan, tan. It's a Mistake. If it is, can we all come? Gostosa. E tem o Pretenders, Don't Get Me Wrong. É, sabe a quarta-feira? Essa coisa choca. Quarta-feira é igual galinha, é choca. Quarta-feira é um dia choco. É, me diga aí qual das duas? A primeira, a número 1, Men at Work, It's a Mistake. Ou a número 2, Pretenders, Don't Get Me Wrong. Não me leve ao erro, não me faça errar. Põe o alvo aí. Deixa eu acertar o alvo. É, Silvana e Paulo Lúcio escolheram o Pretenders, Don't Get Me Wrong. O César Faleiro também. E só o Eder Lopes, só pra ser do contra, que escolheu o Men at Work. Então vai o Pretenders, velho. Pronto. Conta, Pascoal! Ó. Caramba. Aqui, é... Não facilita com a Silvana, não, que o filho dela é lutador. Se ele der um no nosso escutador de samba, nós estamos ferrados. Escutador de funk, nós estamos ferrados. O homem é brabo, né? É nervoso. O César falei, daí, tô te falando, não tem ninguém acordado, não. Quarta-feira é um dia perdido. Vamos fazer quarta-feira de sábado, que é melhor, porque é um dia completamente perdido na quarta-feira. Aqui, já que quarta-feira é um dia perdido, vamos conversar. Vamos ter uma conversa aqui, tete a tete, TT a TT, vamos conversar TT a TT.
Quais são os grupos brasileiros que o pessoal mais pede aqui na quinta-feira, no dia do TBT? Roupa Nova, Legião Urbana, quem mais? Roupa Nova, Legião Urbana... Titãs, Engenheiros do Havaí. Titãs, o pessoal pede bastante. Engenheiros do Havaí também aparece bastante. Deixa eu ver quem mais. A gente podia fazer uma quarta-feira especial. Vamos escolher? Vamos botar pro pessoal escolher. Eu vou fazer um self-service especial para quarta-feira. Por exemplo, meu nome, o programa é perdido até alguém soltar uma pérola. É verdade. O programa fica até alguém soltar uma pérola, aí começa, aí toma. Toma rumo. Suzana, chata nada, mas que. Mais um dia maravilhoso. Bom dia! Põe aí Sonho de Ícaro. Pera aí, deixa eu ver o que é. Bom dia de novo. Vai, Pascoal. Vai, Wally. Sonho de Ícaro para Suzana Lopes, Araruama. Ela tá querendo ouvir Sonho de Ícaro. Eu acho que é aí, né? No coisa aí não tem, não. Sonho de Ícaro você não vai achar aí, não. É muito velha. Aí nessa... É muito Ícaro. Essa é lá da década de 80 mesmo. Então, assim, quarta-feira é um dia perdido, aquele dia... Aí vamos escolher, você gostaria de fazer um especial hoje? Deixa eu ver, do Roupa Nova, porque Roupa Nova tá na estrada aí ainda, né? Ou um especial do Legião Urbana, que o pessoal pede mais. Aí o pessoal vai pedir... o Faroeste Caboclo. Aí se pedir Faroeste Caboclo, que... não coloca pra banheiro. Vambora. Tomar café. Vamos... De almoçar. Se é capaz de no finalzinho da música, nós estamos almoçando. Eu já que chegar no finalzinho, nós estamos almoçando, já tá na hora do almoço. Roupa Nova ou Legião Urbana? Cláudio de Diamantina votou pelo Legião Urbana. Quarta-feira é osso. Tudo bem com vocês aí? Um abraço para todos. O Éder também acha que a gente devia tocar o Legião Urbana. Legião Urbana, dois votos. Deixa eu ver quem mais aqui. O Grua estava digitando, parou. Legião. Esse aqui é do Lopes. O Ricardo de Sete Lagoas acha que é o Roupa Nova, que a gente devia fazer um especial do Roupa Nova. Deixa eu ver quem mais. Fala, Suzana. Ai, gente, pelo amor de Deus, põe Roupa Nova, credo, além de que esse Faroeste Caboclo e seu mocinho, Sonho de Ícaro, o senhorita é com certeza muito mais velho do que eu. Falar sério, gente. Eu sou do não sou nem do Sonho de Ícaro, não. Eu sou da ave do Ícaro, lá da asa do Ícaro. O Paulo César de Saquarema acha que a gente devia fazer um do Legião. O Johnny de Guaba Grande, Legião. Tá empatado o negócio aí. O Creed, fala pra mãe. O Creed é de Papagaios, Minas Gerais. Que escolha difícil, hein? Coloca Roupa Nova. O Antônio Marcos de Nova Lima, Roupa Nova. Roupa Nova tá arrebentando aqui. Que bom. O que nós temos do Roupa Nova aí? Rock brasileiro pra não ser só o Legião. Não, aí depois a gente vê outro. Outra banda também. Tem o Titãs também. O Fernando Ferreira acha também que é o Roupa Nova. Deixa eu ver quem mais aqui. Renato Veloso, o que você acha? Roupa Nova ou Legião Urbana? Legião. Bom dia, Pascoal. Bom dia. Roupa Nova. Roupa Nova tá ganhando, hein? O que nós temos aí do Roupa Nova? Agora a gente podia fazer o seguinte, já que quarta-feira é um dia perdido, essa coisa morna, né? E já tá na Bíblia, se não seja nem, se não seja morno, você tem que ser ou gelado ou quente, por isso que aquariano é gelado na vez. Nós vamos decidindo aqui, pode ir mandando o seu voto aí no 0800 494 2120.
0800-494-2120. Roupa Nova está ganhando de lavada aqui para ser o especial de hoje. Especial com Roupa Nova. Deixa eu ver aqui, quem mais? O Arley falou, que bom, ele tá influenciando a votação. Aí falou que você tá roubando. Não! É, não. Já falou que você tá roubando já, tá vendo? Já... Esse, o Arley já tá roubando de novo. Eu só pensei alto. Já tá ele roubando de novo. A Suzana, roupa nova. Dona, põe a dona aí pra... Não, já é 5h28. Não, vamos comercial primeiro. Aí depois do comercial, a gente vem com... Vamos fazer o especial então da Roupa Nova. Roupa Nova ganhou fácil. Deixa eu ver aqui o que o Antônio Marcos Nova Lima tá falando. Fala, Antônio Bom Marcos. Bom dia, Pascoal. Bom dia. Arley. Bom dia. Bom dia, Frango Frito. Bom dia. Trabalho Minas, Antônio Marcos Nova Lima. Bom dia. Quartou. Bom dia para a Beth. Bom dia para a Karina. Bom dia para a Marlene de Silva Jardim. Bom dia para o Maia Rabugente Sacomani. Ele vai aparecer hoje, não. Hoje, Pascoal? Não, vai não. O Fluminense perdeu. Para Mauro Molim, bom dia para o Desgramada 101, bom dia para Gilmar, bom dia para Giovanni, bom dia para Marcelo de Araruama, bom dia para todos os ouvintes do Acorda Pascoal. E agora? Junto, que... Pascoal. Vai. Ah, não, ele escreveu antes ali, Roupa Nova. Já estava escrito. Roupa Nova também, Paulo César de Saquarema. Nossa, é difícil aí. Difícil. Bom dia, Pascoal. Legião dia. Ou Roupa bota Nova? Bota Paralamas então de sucesso também. Entra também no meio, Paralamas de sucesso e bota no meio. Não. Deve Paralamas, deixa pra semana que vem. É, hoje é Roupa Nova ou Legião Urbana. Roupa Nova tá ganhando de lavada até agora. É o deixa eu ver, Linguiça, fala Linguiça. Não, ele mandou. Bom dia, Pascoal. Bom dia. Frango Frito. Bom dia. Vocês não colocam aquelas músicas Altemar Dutra, música sertaneja? Tem muitos ouvintes que nesse horário. Até o telefone dele deu gongo nele. Você viu? Ele gritou. Roupa Nova também. É uma banda muito bonita, muito boa, tem umas músicas muito boas. Então tá, então você votou no Roupa Nova. Pronto. É isso aí. Parece cada diretor nessa rádio. Já tem um lema. Não, quero o Altemar Dutra. Tá, Roupa Nova. Já votou na Roupa Nova. Não, eu acho Roupa Nova também até legal. Então pronto, já votou na Roupa Nova. Acabou. Pronto. Roupa Nova. Aqui, ó. Deixa eu ver o que o Pato Rouco tá falando aqui. O Pato Rouco, fala aí pra gente ir pro comercial. Fala aí. Acorda, Pascoal! Bom dia, Pascoalete! Louva a Deus, óculos! Bom dia, Flango Frito! Bom dia! Pascoal, você tá tirando onda aí com o Fluminense, Pascoal? Eu? Ô, Pascoal, tu tá querendo mexer com o Maia? Aliás, desculpa aí. Bom dia, Maia Sacomani, camisolão de La Praia Rasa. Bom dia, Antônio Marcos, prefeito de Nova Lima. Bom dia, Marlene Lourenço, Silva Dadim. Bom dia, Gilmar. Bom dia, Giovanni, morador de centro de Friburgo. Agora, bem centro de Friburgo, né? Lumiar. Bom dia aí ao Desgramada 101 que sumiu. Tá sumido, Bom dia para o Torão de Araxá. Bom dia para todos os primos e primas da família, dessa grande família. Nova Legião. Seguinte, Pascoal, não mexe com o Fluminense, que você vai estar levando uma canelada aí do Maia. Fluminense perdeu de 2-1 pro time lá da Colômbia, lá do meio do pó. Vai levar um chute na canela do Maia. Maia fica puto quando o Fluminense perde. Deixa aí pra ele. O meu tricolor perdeu ontem, mas nós ainda estamos com chances de chegar até as oitavas de final. Tá, então, por favor. E outra coisa. Oitava de final não define campeonato. A quarta-feira não é chata, não, pá. A quarta-feira só tem que criar aí alguma coisa que apareça aí, a gente tome rumo aí e faça. Valeu? Tá. Beijo a todos. A todos e cambau. Fui! Então foi.
É, beijo pra ele, você, ele, Marlon. Ele votou no... Se rolou beijo, então é roupa nova. Ah, é, roupa nova. Ele mandou beijo, então foi roupa nova. Então aqui, ó, nós vamos pro comercial e na volta do comercial nós vamos para a primeira música do Roupa Nova, tá bom? É. É, a Roupa Nova ganhou de lavada aqui. Vamos lá pro comercial. Acorda, Pascoal. Pode ir, rapaziada. Ó, o pão. Porra, do café da manhã. Pão, café da manhã. Aqui, ó, quarta-feira choca. É dia de fazer especial, então. É. Parará, o especial. Deixa eu. O que é, Torão? O que você tá falando? Daqui a pouco nós vamos. Tanta gente falando a respeito da quarta-feira especial que não vai acabar não tocando música nenhuma, que tá todo mundo falando. Deixa eu ver. Bom dia, Pascoalito. Bom dia. Flango Frito. Bom dia. Warley. Bom dia. Rio Minas. Bom dia. Bacana demais. Bacana. Ô, Pascoalito, Flango Frito e Moleque Warley. Onde é que foi parar as paródias? Se bem que hoje em dia muita paródia não pode mais tocar por causa da turma dos chatos, né? É, hoje não pode. Mas tem umas que ainda dá aí, o Tatu Bolinha, o Walkman e outras mais aí. Mas se não faz paródia, eu vou de Legião Urbana. Legião Urbana? O Pascoal, o Leco Arley, Flano, falar com vocês rapidamente de um vacilo que o moleque cometeu lá na usina. Você sabe que eu trabalho em usina, em fábrica, né? E peão é mato, tem muito. Ah. E peão é a imagem do cão. Nós é esquisito mesmo. E ontem à tarde estava a turma lá com a peãozada, com o flechado tomando banho. Ah. E tem um rapazinho lá, ele é gay. Ele é assumido, é gayzão mesmo. E o moleque tem uma ferramenta diferenciada no tamanho, tá? A ferramenta do cara é esquisito de grande. Ah, e o outro lá, que esse não é gay, mas gosta de zoar todo mundo. O Ian tomou a banho e virou e falou assim: nossa, olha lá que desperdício, olha lá, o cara viado com um trem desse tamanho. Ah, não, era muito errado. Esse trem desse tamanho tinha que ter em mim. Quase que a turma jogou o vexame no chão. Tinha que ter nele. É só pedir pro outro cara pra colocar. É fácil. Ah, tinha que ter em mim. Então. Vem cá que eu vou colocar lá você. Pronto, aí. Deixa eu ver aqui. O Davi Espartano, Legião. O Roupa Nova já ganhou. Agora já não dá. Deixa eu ver. O que foi, Silvio? Fala. Bom dia, Pascoal. Bom dia. Fango Frito. Bom dia, Arley. Bom dia. É Roupa Nova, viu? Tá cabeça. Nova, né? Silvio Botafogo. Bom dia pra você. Então, vamos lá. Roupa Nova. Vamos botar, então, a música que começou lá no comecinho, um dos primeiros sucessos do Roupa Nova, que é muito gostosinho, que é Clarear. Clarear, então, aqui, ó, quarta-feira, choca, nós vamos fazer um especial hoje pra acabar com essa quarta-feira choca. Vamos fazer um especial Roupa Nova. Primeira é Roupa Nova. Quem tiver alguma história com, né, tipo assim, o Pascoal toca a música aí do Roupa Nova, o Sapato Velho, por exemplo, porque eu lembro que eu fui no show e assisti tararau, e tal. Tem alguma história? Foi quando eu conheci minha mulher. Foi quando... Alguma história com a música do Roupa Nova. Conta aí a sua história. Me conte a sua história. Você tem alguma história com músicas do grupo Roupa Nova? Manda aí numa frase mesmo escrita e aí a gente conta a historiazinha aqui rapidinho e toca a música. Por enquanto, Clarear, que é a música que começou né, praticamente começou a carreira. Vai lá. Pode rodar. 5h38. Ah, menino, 5h45 aqui, ó. Hoje, essa quarta-feira morna. Quarta-feira é essa coisa morna, essa coisa nem é meio pedra, meio tijolo. Pode. Eu aqui. pronto, resolvido. É, essa quarta-feira, assim, meio pedra, meio tijolo, flapê, a quarta flapê. Achamos um conceito para quarta-feira. Quarta-feira é a quarta flapê. Aí nós vamos arrumar um jeito de esquentar a quarta-feira, porque a quarta-feira é aquela coisa meio, sabe, mole, assim, que a coisa fica batendo numa perna e na outra.
Olha lá, fala, Laô. Bom dia, Pascoalito. Bom dia, Franco Frito. Bom dia, Harley Davis. Bom dia, hoje vai para todos os clientes da Uber. Aham. Dos aplicativos também. Dos aplicativos. De van, de ônibus, de lotada. Até de caminhão, até do Sputnik. E também os seis ouvintes aí da rádio. Bom dia. O cliente tá me chamando aqui. Tá chamando aí, corrida. Então, vai fazer eu vou fazer um apelo, que os motoristas de aplicativo... Vou para a Praia do Bosque. Calma aí que eu já tô indo, cliente. Vai pra Praia do Bosque. Pô, que deixa o carro limpinho por dentro, não vai... Deixar o carro sujo, não trabalho de bermuda e chinelo, porque a Uber vem para o país. Anda aí que eu tô te esperando. Desemprego, assim como eu, todo chefe de família. Aí vocês ficam assim, balançando, os clientes já estão reclamando muito. Tá bom? Um abraço e toca meu funk melody aí. O que vier, eu tô fazendo meu passeio universal. Aqui, tô chamando e o motorista não vem. Motorista, você vai ficar conversando no programa Pascoal ou vai vir pegar o passageiro? Eu tô aqui na Praia do Bosque, porra. Eu vou reclamar lá na central da Uber. Dublin. Oi, anda 99. Dublin. Anda. O motorista, olha lá, ao invés de lá atender o passageiro, fica gravando pra... Vamos ver, anda aí que nós estamos esperando. A Silvana Santos falou, toca o Whisky a Go-Go aí pra gente dar uma esquentada nessa parada. Vamos lá, põe o Whisky a Go-Go então pra dar uma levantada na moral. Vambora. Acorda, Pascoal! O Pascoal é mais gostoso. É isso aí. Abram o seu coração para o programa aqui, ó. O Grua falou que essa música, Whisky a Go-Go, ele lembra quando ele bebeu a primeira vez que ele tomou esse espetáculo de malte. Depois de alguns goles, ele já se perguntava, quem era eu? Malte, puro malte sobe mesmo, puro malte, depois que inventaram essa cerveja feita de cereais não maltados, virou outra coisa, né? Mas quando é só malte, água e lúpulo, a cerveja sobe, que é uma belezinha. Por isso que hoje em dia tem uma cerveja aí que tá muito famosa, de uma garrafinha verde, porque ela sempre foi puro malte mesmo, né? Ela sempre foi puro malte. O Antônio Marcos de Nova Lima falou, Pascoal, a minha história com a música do Roupa Nova foi com a Volta Pra Mim, em 1987. Eu tinha 13 anos, me apaixonei por uma menina que se chama Ana Maria, e foi paixão à primeira vista. Aí o coração disparava quando eu via a Ana Maria, e essa música do Roupa Nova é que marcou a minha vida. A música, vou até tocar Volta Pra Mim. Oh, gente, meu Deus do céu. Paixão de adolescente é um negócio danado. Paixão de adolescente. Ai, dói pra caramba. Eu lembro, eu tenho uma música dessa que lembra paixão de adolescente, mas não é música nacional, não, é uma música internacional. Depois eu falo a respeito do assunto. Por enquanto aqui vamos com. Quem foi que falou aqui da música da a viagem? Foi o Elan Carvalho, deixa eu falar uma coisa pra você aqui. A sua gravação veio baixa demais da conta, mas muito demais da conta, viu? E não dá nem pra rodar. Grava de novo aí, manda outra vez. O Elan Carvalho, de Sete Lagoas, 5h54 agora. Ô, Crid! Pascoal, semanas pra trás eu tava lá em Contagem, na casa da minha mãe. Eu tava meio chateado e tal. Aí eu fui procurar um programa antigo seu no YouTube pra escutar. Aí eu fui escutar o programa de 91. Aí eu sentei na varanda lá, deixei a luz apagada, tava tomando uma cervejinha pra relaxar e rachando os bicos na varanda. Aí minha mãe lá dentro de casa começou a rezar uma Ave Maria, falou, gente, esse homem tá doido, o que tá acontecendo na assombração? E Pascoal, esse programa seu no YouTube salva a gente demais, viu? Deu aquela alegria em mim já, foi muito bom. Então, já que você deu uma alegria no você, deixa eu ver aqui, ele falou que a música tema da novela Viagem também é muito bonita, de 1994, boas lembranças
de Itaúna. Já que você gosta da música, então, e, né, fez um elogio pra mim, esse programa, como esse programa é totalmente tendencioso, né? É, o Arley dá umas roubadas feias aqui e tal. Aham. E ele ainda concorda ainda, não tem vergonha na cara, não. Vou tocar então aqui, ó, A Viagem do Roupa Nova, que foi tema da novela Viagem, que foi foi refeita essa novela, essa aí de 90 e tantos, né? Porque a primeira viagem foi na Rede Tupi. O Roupa Nova, música tema da novela A Viagem, que foi a segunda produção, que essa segunda já era a produção da Globo, né? Que a primeira viagem foi da Tupi. Eu acho, não tenho certeza, quem tiver a informação pode passar, mas eu acho que a primeira viagem foi com a Eva Vilma, assim como o primeiro Mulheres de Areia também foi com a Eva Vilma, que nos deixou essa semana. A Eva Vilma faleceu de câncer, infelizmente, né? E marcou demais a história da televisão brasileira, né? Essas novelas, por exemplo, a primeira versão da novela Mulheres de Areia foi com ela e o Gianfrancesco Guarnieri, que fazia o Tonho da Lua, que era um negócio assim, foi a segunda versão foi legal e tal, mas quem assistiu a primeira versão faz a 6 horas, vamos pro comercial e daqui a pouco a gente voltamos aqui. Acorda, Pascoal! Ah, hoje eu tô igual gasolina no Brasil, me valorizando cada dia mais. Você devia fazer o mesmo, sabia? meu filho, tá igual álcool também, o arco tá danado, tá já quase batendo em 5 mil réis. Tem lugar que já tá batendo em 5 mil réis o litro de arco também. Meu Deus do céu, como é que nós vamos fazer, meu Deus do céu? Desse jeito tá difícil, tá muito difícil a coisa desse jeito. A história que o Antônio Marcos contou pra gente aqui, né? Ela tocou o meu coração. Ô Arlen, deixa de ser sacana, sarcástico. Ela tocou o meu coração, me deixou emocionado. Ô Antônio Marcos, nós vamos tocar a música para você do Roupa Nova. Volta pra mim, tá bom? porque realmente paixão de adolescente é foda, viu? Paixão de adolescente é um negócio complicado. Eu queria morrer, eu lembro que eu queria morrer. É isso mesmo. Eu tinha 16 anos. Queria morrer. Falei, eu não vou viver mais não. Pra que eu vou viver e tal? Nossa Senhora. E de lá até aqui já tô com 60. Passou rodo num monte de gente. Aí você olha pra dar, nossa, que perda de tempo. Que bobagem. A Suzana falou que foi a Eva Vilma mesmo. Eu estou alienada, agora que estou sabendo da morte dela. Alienada? Não, você deve estar querendo dizer outra coisa, né? Ela faleceu essa semana, tadinha. Tadinha. É um grande, um enorme talento da música, ó, da televisão brasileira. Aqui, ó, então, o Antônio Marcos, ele tem uma história, e já que o Antônio Marcos tem uma história, nós vamos tocar para ele a música Roupa Nova, Volta Pra Mim. Tadinho dele! Oh, gente, meu Deus do céu! Adolescente apaixonado sofre demais, ou vontade de morrer, meu Deus do céu. Aí depois ia lá no banheiro e morria, não? Antônio Marcos, meu filho. Ô, Antônio Marcos, nessa época dessa paixão, você já estava em Nova Lima? Ou você já não morava em Nova Lima ainda? Conta pra gente aí a sua história, essa história de amor, meu Deus. O Grua falou aqui, ó, eu imagino quantas vezes o Antônio Marcos falava por dia o nome da paixão dele. quem já sofreu por amor na adolescência? Quem nunca, né? Quem nunca sofreu na adolescência?
O Creed, aquele aqui que tava ouvindo o Acorda Pascoal velho, antigo. Valeu, Pascoal. Foi sim, a Eva Vilma fez o papel da Diná. É, o Rolando Boldrin fez o papel do Dr. Alberto. Rolando Boldrin, é verdade. Ele era ator na Globo também. Fez o papel do Dr. Alberto na novela. É, nessa novela Viagem, a primeira versão dela na Tupi. É, o Éder Lopes, eu fiquei sem sinal aqui, estão mais por fora do que cotovelo de caminhoneiro. Se não tiver tocado ainda, toca aí Seguindo no Trem Azul. Ah, muito bem. Vai, vamos tocar também. Deixa eu ver aqui. O Elan tinha mandado a mensagem que não deu para ouvir. É, bom dia, Pascoal, Arley da Harley Davidson, Flango Frito. Bom dia. É, eu, no Dia das Mães de 2013, cantei a música A Metade da Maçã, do Roupa Nova. 7 meses depois, ela nos deixou. É, foi maravilhoso. Ela cantou a segunda parte da música e nós dois cantamos juntos o refrão. Então, nós vamos também tocar aqui, ó. Música do Roupa Nova. Tem história, nós vamos tocar. Qual que é a próxima que, tá, que eu botei na fila aqui? Deixa eu ver. Não botei não. É do... É o show de rock and roll, né? Show de rock and roll pra jogar pra cima. Não. Então deixa eu ver essa aqui do A Metade da Maçã, do Roupa Nova. É, porque essa tem história. Então vamos com músicas que tem história. A música aqui... Deixa eu só confessar pra vocês. A música que na época... eu quase morri de amores na adolescência. A música era do Peninha. Que, uh-huh. A música que eu penava era do Peninha. Era essa aqui, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Essa. Eu penei demais com essa música, meu Deus do céu. Sonhos do Peninha. Quer ver? Só um pedacinho, porque senão vai sair do tema. Peraí. Era apenas uma brincadeira. Nossa senhora. E foi crescendo, crescendo, meu Deus, me absorvendo. Ô, sofrimento, meu Deus. E de repente eu me vi assim. Completamente. Essa foi de lascar, meu filho. Aqui, ó. A do Elan Carvalho de Sete Lagoas. É, lembrando da mãe dele. A Metade da Maçã, Roupa Nova. Vamos nós, então. Manda aí. A outra metade da maçã. Essa aí é o Roupa Nova de Jogo. Vamos aos recados. É, bom dia, Pascoal. Aqui é o Fabiano Neves. Eu sou da época da Alvorada. Eu descobri o seu paradeiro através do meu amigo e irmão Grua, lá de Brasília, que me indicou a voltar a ouvir o seu programa. Forte abraço, fique em paz. Amém, você também. Deve ter pedido amizade com o Grua. Oi? Deve ter pedido amizade com o Grua. Por quê? Voltou a ouvir a gente? Ô, Arlen, ninguém pediu sua opinião, não. Ninguém pediu, não. Você me ouviu perguntando se você quer a sua opinião a respeito disso? É. Ah, tomar banho. Foda-se. É bem isso. É, sobre a música do Roupa Nova, eu tenho uma história com a música Dona. Vai, conta pra nós a história, meu filho. Aqui nós queremos a história, nós gostamos de ver a história. O Virgílio de Barra de São João mandou uma foto aqui de uma tabela de preços de um posto. Parece, será que é na Barra da Tijuca? Eu não sei. É o posto de Barra. Ó, aqui, etanol, ou álcool para os íntimos, a R$5,78. R$5,79. O etanol? R$5,80. É, R$5,80 praticamente. Aham. Uhum. Gasolina a R$6,49. Porra. R$6,50 a gasolina. Caraca, meu irmão. Pelo amor de Deus. Até o GNV tá R$4,00 já, ué. Pelo amor de Deus, desse jeito. Ô, bicho, o povo vai quebrar nós. Nós não aguentamos desse jeito, não. Fala, Virgílio. Bom dia, Pascoal. Bom dia, Arno. Bom dia, Frango Frito. Bom dia a todos os ouvintes. É o Virgílio aqui, rapaz. Barra de São João. Ô, Pascoal, você tá reclamando do álcool aí, né, cara? Pois é. Vou te mandar aqui uma fotinho aqui do posto mais barato aqui de Barra de São João, tá? Mandar uma fotinha aí tu mais barato. Comente aí pra tu ver. Tá reclamando do arco, pô? Bicho. O arco aqui não é de índio não, rapaz. Caraca, velho, esse é o mais barato. Mais barato, tá? Como é que eu falei aqui?
É 5,78, 5,789. Então é 5,79 ou 5,80, pronto, arredondando. O litro de álcool, caramba, não tô, desse jeito nós não vamos aguentar, não. Nós não vamos aguentar, a coisa tá complicada. Deixa eu ver o que mais. O Torão, diga, o que que eu diga aí, Torão? Ô Pascoal, roupa nova é um item que o Facebook, esse capeta desse Facebook gosta de me mostrar que eu tô precisando todo dia. Impressionante. Abre o Facebook, o que apareceu? Lembrança de 7 anos atrás. Anos atrás é um pleonasmo, né? É mais ou menos. Lembrança de 7 anos. Aí olha a foto, olha a camisa, tá com a minha irmã. Lembrança de 10 anos atrás, você ainda morava em Belo Horizonte, tava no Mercado Central comendo um fico de congeló. Olha a camisa lá de 10 anos, olha que eu tô vestido aqui. Falei, carai, bateu. tô nem aí. A mesma camisa, 10 anos. Então... Mas então, Pascoal, sim, as camisas, as calças, as cuecas são velhas. Os tênis, os sapatos também, né? Então eu vou querer sapato velho. Valeu! Ah, muito bem. Sapato velho. Tem ela aqui. Tem aí na programation aí, sapato velho. Bota ela aí. Então, bota roupa nova, sapato velho. Depois nós vamos com o show de rock and roll, mas depois. Primeiro 6:19. Deixa eu ver aqui mais um recadinho para botar os recados em dia. Eli de Itaipuaçu, fala, Eli. Bom dia, Pascoal. Bom dia, Arne. Bom dia, Frango. Bom dia. Bom dia pra geral aí. Vamos que vamos, hein? Vamos de roupa nova aí. Linda demais. Linda demais. Valeu, um abraço, um bom dia pra geral. Então tá bom. Então vamos primeiro aqui com o sapato velho e depois a gente atende as outras. Vamos lá. Sapato velho primeiro, roupa nova, manda lá. Tamo junto. 6:19. 6:23. Agora 6:23. A Suzana Lopes de Araruama. Significado de alienado é a pessoa que padece de algum tipo de alienação mental, maluco ou doido. Substantivo masculino popular. Quem sofre de alienação sendo incapaz de compreender a realidade que o cerca. Etimologia da palavra. O mais legal, a etimologia não parou. Você tá alienada mesmo. Aqui. Ela mandou aqui. Você e o Grua, viu, Suzana? Vocês dois. A música do Peninha, que eu mostrei só um pedaço da música aqui. A música apaixonada, a música de amor maravilhosa. E vocês dois vêm me esculhambar. Ela colocou aqui, ó. Foi crescendo, ficou grandão, né, Pascoal? Uau! Suzana, pode parar. O Grua também falou a mesma coisa. Pascoal, pois é. Amor de adolescente, você vem, tudo era apenas uma brincadeira, foi crescendo, absorvendo. Não tenho o que comentar. Ainda bem que você não tem o que comentar. Fica na sua aí. Te contar as amizades que eu tenho. Deixa eu ver quem mais aqui. O Zé Maria Canarinho. Fala, Zé Maria. Diga lá. Diga, Zé Maria. Fala, Zé Maria. O Zé Maria não quer falar. Regou. Vai. Agora vai. Ô, Pascoal. Toca o Peninha, isso. Você começou a tocar aí. O Peninha é o compositor da maior parte desses grupos aí. Se bobear. Roupa Nova gravou muitas músicas dele. Gravou umas 4. Pra mim, mais a comadre curtir aqui também. Menina, Peninha. Como é que era? Tudo era apenas uma brincadeira que foi crescendo, absorvendo. Não, o pessoal já me sacaneou, não vou não. O Gustavo de Pedro Poldo, bom dia, Gustavo. Giovanni, bom dia, Giovanni. Bom dia, Pascoalito, bom dia, ouvinte, Lumiar. Bom dia, Tropa Rio Minas, cadê o Arley? Tô aqui. Não tá convidado, não, tô, né? Tô sim. Então tá bom. Tá convidado, mas é aquele troço mesmo, não é convite, não. Os Bambi dançaram, que delícia. Os Bambi dançaram paulista e os Sport dançaram também. Invicto só tem o Flamengo na Libertadores, que joga hoje. É nóis, valeu, tamo junto. Giovanni, aqui de Lumiar. De Lumiar, do centro de Lumiar. Segundo o Maia, do centro da roça, né?
O Maia é sacana. Esses dias ele não aparece. Hoje até tá tocando até Roupa Nova. A mulher dele gosta aqui, ó. É. Tana. O Délio Rosenberg, bom dia. Vai, o Arlen Pascoal, tá nervoso? Toma, vai tomando. Não entendi, não. Deixa quieto, pai. Deixa pra lá. O quê? Então, qual a próxima música que nós vamos mandar? É, Pascoal, você podia mandar um abraço do Alfredão pra esse primo novo, que é um velho lá do Fabiano Neves. Um abraço do Alfredão, tá lá na cabeça do coisa lá. O primeiro lá em cima. É, não, não, na no painel lá de... Nesse painel aí. O que tem? É o primeiro lá em cima. Olha lá, abraço do Alfredão aí, roxinho. Um abraço roxinho do Alfredão, isso. Manda um abraço do Alfredão pra ele. Um abraço do Alfredão. Aí só baixinho, ele tá... A gravação é baixinha. Um abraço do Alfredão. Abraço do Alfredão, pronto. Foi aí o abraço do Alfredão pra ele. É... O Éder Lopes... É, a bem da verdade, o Maia deve estar ouvindo, sim. É... É, mas o Fluminense perdeu, ele não vai aparecer nem amarrado. O Fluminense perdeu dois. Se ele aparecer, ele vai aparecer pra reclamar que roubaram. Ah, foi roubado. Garfaram o Fluminense, que não sei o quê. O Fluminense perdeu, ele não aparece. É, 6h27, dá pra tocar mais uma antes do comercial? Qual que é que a gente tinha falado em tocar? Era o show de rock and roll? Yeah. Oi? É o show de rock and roll. Então vai. Dá. Acorda, Pascoal! O Pascoal é mais gostoso. Meu dia é muito mais feliz quando você não aparece pra encher a porra do meu saco, moro? Hoje, mano, a gente se diverte aqui fora do ar também, viu? Vou te contar. O Zé Luiz de Conselheiro Lafayette, lá de Lafayette, ele falou o seguinte aqui: é, bom dia, Pascoal, Arley, Davidson e Flango Frito. Pascoal, ontem vocês estavam falando do aniversário do Flango. Não era bem aniversário, não, foi nascimento do Flango, né? Lembrando, aliás, do signo do Flango. Qual que seria o signo do Flango Frito? O Flango Frito. É, ficou como signo de escorpião, né? Exato. Nós não fizemos ascendente dele. Eu olhei ontem e esqueci. É? É. É. E ficamos vendo o ascendente. Depois nós vamos falar o ascendente dele. Mas ele é de escorpião. Aí ele falou assim: lembrando que uma das causas do surgimento do Flango Frito foi pra zoar o galo, né? Falei, não foi. Foi mesmo não. Não foi não. Eu tava até perguntando pro Arley aqui agora, depois que você, né, que você falou aqui, foi mesmo, hein? Por que você comprou o Flango Frito? Pra quê? Por que que chocou? Você chocou o Flango Frito? Você comprou e chocou. Ô, Arley, por que que você chocou o Flango Frito? Explica pra galera aí. Ah, foi só porque eu queria alguma coisa diferente do programa, né? E como eu tenho vergonha de falar... Tinha. Sim. Agora... Aí eu tinha que ter alguma coisa em mãos pra me ajudar. Agora fala mais do que boca, fala mais que língua. Agora, eu tinha vergonha de falar. Aí você ia querer fazer eu falar e aí eu peguei o flanco. Tava forçando eu falar, falei, eu tenho que ter alguma coisa em mãos pra me ajudar. Ah, vou te falar uma verdade. Mas o bom é que o Frango Fita agora faz parte do programa. Pois é, é pra você ver como é que são as coisas. Eu nem sou psicólogo, hein? Se fosse psicólogo eu tinha curado você. Tem a entrevista daquele vereador Gago no Jô Soares, né? Que aí uma parte lá ele tá contando pro Jô Soares e tal, que aí o pessoal mandou ele no psicólogo. Aí ele chegou no psicólogo, né? O psicólogo, a primeira coisa que o psicólogo falou pro Gago foi assim: você não é Gago. Ah, meu Deus do céu. Ô, bicho, aí você ri demais. Gente, quem puder ver essa entrevista, veja que tá no YouTube. O Gago no... Um vereador Gago, né? Esse vereador Gago no Jô Soares. A entrevista dele é de rolar de rir. Os lances que ele passou. O Emerson... Emerson de Unamar. Bom dia, Pascoal. Bom dia. O Arley Flango Frito. Bom dia. É, tem uma turma que marca muito a turma, a música. Tem uma música que marca muito meus 25 anos de casamento. É Linda, do Roupa Nova. É linda demais, né? Se puder tocar,
Manda um abração pra minha esposa, Marta Guimarães. Marta Guimarães, é linda demais, tem ali? Tem, linda demais, tem ali. Tem. Acústica ainda, ó, chique. Manda então pra ele aí. Linda demais pro Emerson. A voz é igual a do Edmarcelo, não foi? Pô, roda ela de novo, acha ela aí, cadê ela? Acha ela aí de novo, que essa aí, essa foi legal. Ela parece a voz do Edmarcelo, deixa eu ver aqui, vai. Meu dia é muito mais feliz quando você não aparece pra encher a porra do meu saco. Ei, irmãos, o Antônio, bom dia pro Gilmar, o Gilmar de Araruama, mandou aqui pra uma cambada de doido. Bom dia, Gilmar, beleza aí, meu filho? Aqui, ó, a história de... como é que começou a história de amor do Antônio Marcos de Nova Lima, o amor platônico dele que, né, acabou naquela música ali do Roupa Nova que a gente tocou mais cedo. Como é que foi, Antônio Marcos? Conta aí. Peraí, vou voltar no começo, vai. Pascoal, nessa época eu tinha acabado de chegar do interior, Pascoal. Ah. Aí, tô saindo na rua no segundo dia, eu e meu primo, aí... Ah. Vi essa menina, meu primo sempre mais pra frente, comentei com ele assim... Essa menina é bonita, né? Ah. Eu fui lá e falou com a menina que eu tava afim da menina. Falou, fala, não, caramba. Eu fui lá e falou. E o negócio começou, Pascoal. Aí virou aquela paixão de adolescência que eu não podia ver a menina que o coração disparava, né? Ah. E tem outra música também da cantora Ana, o Monite, que marcou muito, Pascoal, internacional. Ah! Eu acredito. Não podia ver a menina que o coração saía pra boca. Oh, meu Deus do céu, é o tempo bom, né? Não, fala a verdade. O Mauro de Araruama tinha pedido o sapato velho, tocou o sapato velho também, né, Mauro? Então tá. Ah, esse negócio de crescendo, absorvendo. Foi aí que aprendeu a tocar flauta. Acompanhante disso. Papo furado! Você também, Mauro? Pode parar. Mais um? Fala, Virgílio. Ô, Pascoal, isso aqui é Barra de São João, tá? Barra de São João. É Barra de São João, cara. É isso aí mesmo, pode pensar. É isso aí mesmo, aqui tem 4 postos de combustível. Ah, e só quatro postos de combustível e aí nesse... Caraca, velho, meu Deus do céu. Desse jeito, caraca, maluco. Assim vai quebrar a gente desse valor. Ô Giovanni, você descobriu que o Fluminense perdeu ontem também? Ô Pascoalito, eu esqueci do Maia, Pascoalito. O Maia do Centro do Mar. Agora que eu vi que os Bambi Carioca perderam. Eu fui dormir antes de ver os Bambi Carioca perder também, que delícia. Os Bambi Paulista dançaram, os Bambi Carioca dançaram. Isso é muito bom. Agora sim. Cadê o Maia? Aparece aí, mano. O Maia não aparece hoje não, meu filho. Pode esquecer que hoje Maia não aparece. Hoje Fluminense perdeu 2-1, perdeu feio. Hoje quem tá igualzinho pinto no lixo é a Suzana Lopes de Araruama. Ela tá, começou com roupa nova e tal, roupa nova e toca roupa nova e balalá, e as mensagens dela aqui, e ela emocionada, ela mandou mais uma aqui, ó. Hoje ela tá igualzinho pinto. Tá vendo, moço, que ela ouvia a canção com a tá ouvindo o negócio crescendo, tá vendo como faz efeito? Foi mesmo. Ela tá, e ainda vem me sacanear também, você também, né, ô Suzana? Até tu, Brutas, o Fernando Ferreira. Pascoal, se não tocou, toca aí pra gente fazendo um favor. Eu te amo e vou gritar pra todo mundo ouvir Roupa Nova. Não, já tocamos. Já foi. O Zé Luiz, eu já li o recado também. Já li. Então vamos lá pra mais uma. Ô, gente, aqui não acostuma não, hein? Vai ser toda quarta-feira, senão. Uma vez ou outra a gente faz uma quarta especial. Já fizemos uma aqui do Funk Melody, né? Hoje estamos fazendo essa do Roupa Nova numa votação hiperdemocrática que rolou no comecinho do programa, né? Foi hiperdemocrática, assim, era Roupa Nova ou Legião Urbana. A galera escolheu Roupa Nova. Aham. Uhum. Não foi? Foi. Não foi? Aham. Uhum. Foi. Ô, uhum. Arley, você não faz isso não, que o pessoal vai achar que nós roubou.
É, já, o Éder Lopes. Mas só mesmo. O Éder Lopes já tá de olho em nós dois desde o começo do programa. Ele já vai dizer, vocês dois são dois corruptos. Vai ver que vocês é que escolheram essa roupa. Não foi, não, Éder. Foi, foi votação democrática. Democrática. Hoje é a quarta do Roupa Nova. É, hoje é a quarta do Roupa Nova. Oh, show de bola. Pois é. É, depois nós vamos fazer uma outra votação. Quem sabe um dia a gente faz uma outra votação democrática e escolhe uma outra banda e faz uma outra quarta-feira. O dia que a quarta-feira tiver nova, ó, tiver nova, quarta-feira tiver morna desse jeito, aí a gente arruma um motivo pra, né, pra dar gás na parada. É, o Roupa Warley é que ganhou, né? Uhum. Ah, tá vendo? É a desconfiança da C. Não é de mim, não, a desconfiança é sua. O Grua falou, eu li Grua, deu tempo de ler. Ele leu aqui, ele mandou aqui. É, fecha com a música do Peninha, então, só de sacanagem, só pra quebrar e pra falar da. Depois eu vou achar do TNCC, I Not in Love. Uou! Que foi essa do TNCC, então essa. Meu Deus do céu, quase morria quando ouvia essa música. Oh, as paixões de adolescência, meu filho. Pascoal, toca uma do Roupa Nova aí. Pra homenagear minha namorada aí, por favor. Toca uma. Já que hoje só toca Roupa Nova, escolhe uma aí especial aí. Sem sacanagem, sabe, Pascoal? A recomendação dele. Sem sacanagem. Ó, daquela lista ali já foram todas. Sapato Velho, Canção de Verão não foi, não. É, como o Gilmar é de Araruama, né? Praia, sol e tal, a gente podia botar Canção de Verão. Então, Canção de Verão tá bom pra você, Gilmar? Manda só manda o positivo ou negativo. Canção de Verão tá legal pra homenagear a sua namorada? Manda aí o emojizinho. Vai. Manda. Ah, tá. Ele falou que tá. Então tá. Canção de Verão pro Gilmar de Araruama, que criou a expressão a tropa Rio-Minas. 6h48. Toma aí. Metade de mim é o lado esquerdo e a outra metade é o lado direito. Ô, Arlen, você tá ficando engraçadinho demais das contas, né? Pra quem arrumou frango frito pra não falar, Tá até passando. Aqui, ó, o Éder Lopes mandou um recado pra você, viu, Ale? Que eu sei que é o o corrupto desse programa. Ele pediu pra tocar música seguindo no Trem Azul, tá? Do Roupa Nova. Aí ele mandou aqui, ó, se não tocar minha música também, foda-se. Lembrando... Tá, ele está parafraseando você no dia de ontem, tá? Vamos tocar pra você, tá bom? É, a Marluce, diga, Marluce, bom dia. Bom dia, Pascoal. Bom dia. Bom dia, Wally. Bom dia. Bom dia, Flango Flito. Bom dia, família. Pascoalina. Pascoal, desculpa o horário aí. É que o Davi acordou 3h40 da madruga. Nó. Aí fomos dormir, era 4h30, mais ou menos. 4 horas, 4h40, sei lá. Nem lembro mais a hora que a gente foi dormir de volta. Aí acordei agora atrasada. Tô passando aqui só pra dar um bom dia a vocês. Ah, obrigado. Tá bom? Bom dia pra você também. Com Deus aí. Dá um beijinho no Davizinho por nós então, tá? É 6h52 agora, então vamos tocar a música do que o Éder Lopes pediu, porque senão ele vai falar que nós somos corruptos. Eu não sou, não. Isso é coisa do Arley aqui, o Arley com flango frito. Uhum. É, ele pediu, foi o Seguindo no Trem Azul, né, do Roupa Nova. Seguindo no Trem Azul. Então tá aqui, ó, pronto, aí, tá rodando, pronto. Aí, acabou. Não precisa brigar também, não. Precisa... Pronto, vai parar de dar chiliquinho, parou de dar chiliquinho, tocou a musiquinha da criança, pronto, parou de dar chiliquinho, tá aí. É... Marlúcio, obrigado, Davizinho, tá mandando outro beijo, senhora. Pascoal, você já subiu em um trem azul? É, já, aqui tinha as locomotivas. Uhum. As locomotivas da... daquela que comprou a rede ferroviária, a primeira que era as locomotivas. Era tudo pintado de azul. Oi! Ô, oh, palhaçada, meu Deus do céu. Ai, ai, sapatear na calcinha é compinar. Você...
ficou sapateando em cima da calcinha suja aí, cara. Calcinha menstruada. Vai tocar minha música, eu quero trem azul, eu quero trem azul. Pronto, já foi o trem azul, acabou. É, falar nisso, o programa tá acabando também. O Jorge Eduardo tá perguntando aqui, ó. Bom dia, querido Pascoal. Qual é a marca do papel que tu pede pra sua mãe? É aquele aqui, papel neve. É, porque, ô bicho, sinceramente, aqui entre nós, a pessoa chega no supermercado, no hipermercado, vai comprar papel higiênico. Aí ela vai lá e fala assim: deixa eu ver aqui o papel higiênico. Ah, Comfort. Pétalas de rosa. Sinceramente, o seu que negócio reconhece que o papel é pétalas de rosa? Pétalas de rosa. Pétalas de rosa. Eu vou comprar pétalas, já vai passar pétalas de rosa no... Que negócio. É toque de seda. meu Deus, deixa... Compra o papel higiênico, qual que você quer? Ah, eu quero toque de seda. Meu Deus do céu. É perfumado, tem outro, tem o... tem um aqui. Olha o nome do papel higiênico. Olha o nome do papel higiênico. Kimberly Clark Profissional. Qual papel higiênico que você usa? Kimberly Clark Profissional. Vou profissional. Hoje eu vou te contar a verdade. Esse programa não vale nada mesmo, viu? Graças a Deus. Vou preocupar com vocês. Ô bicho, minha mãe usa o lixinha mesmo. Lixinha especial. Kimberly Clark Profissional. Vai tocar o sinal já, né? Tá quase na hora. Pascoal, você não falou minha mensagem na íntegra? Falei sim. Eu quero pra zoar o galo, tararão. Mas né, não tô nem aí também, foda-se. O 14 bis, né? Porque você pediu 14 bis, hoje não tô tocando, é roupa nova, tá bom? O programa hoje foi roupa nova. Papel higiênico bom era aquele rosa. Aquele rosa era bom mesmo. Tinha um rosa antigo que eu vou te contar. Tocou o sinal aí, o Arley! Esse foi o Gru que falou. Tocou o sinal. Mochila nas costas já. Mochilinha nas costas. Flango frito, já pegou a lancheira? Vambora então? Vamos! Ô mãe! Vem me limpar com Kimberly Clark especial! Kimberly Clark profissional! Que eu já acabei! Acorda, Pascoal!